Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Maria, morada de Deus, encontro de irmãos. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Bom dia para você que está nos acompanhando pela TV Aparecida, pelos nossos aplicativos, pelo YouTube Aparecida ao vivo. Bom dia sempre para você que abre aí a sua casa e sempre nos acompanha com as nossas missas do Santuário Nacional. Bom dia para você que veio ao santuário. Vamos dar um bom dia para quem está lá em casa. Bom dia a todos. Bom dia. Nossas intenções de hoje, pedindo a viagem apostólica do nosso Papa Francisco, que está na Ásia e Oceania. Aniversário de ordenação sacerdotal do padre Helder José da Silva, missionário redentorista. Aniversário natalício, Dom Gil Antônio Moreira, arcebispo de Juiz de Fora, Minas Gerais. Irmã Maria Juscelene Aleixo, das Mensageiras do Amor Divino, aqui de Aparecida. Oblata Terezinha Tomazella, Tesouto de Tietê, São Paulo. Romaria, Minas Gerais, Capelinha, Três Maria, Barbacena, Curvelo, Formiga, Ilicínia, Carmo do Rio Claro, Lagoa Dourada, Nepomuceno do Paraná, Itaipolândia, São Paulo, Vargem Grande do Sul, Rinópolis, Ferraz de Vasconcelos, Distrito Federal, Brasília, Santa Catarina, Tubarão, Contenda, Rio Grande do Sul, Uruguaiana, pedindo também pela saúde de Alcides Ronaldo Trevisan, de Cerquilho, São Paulo. Todas as vezes que você tem as suas intenções, ligue também aí de casa no 0300-210-1210 e nós colocamos aqui na Taça das Intenções, que fica aqui a semana toda. A gente vai rezando as nossas missas e vamos colocando aqui para rezar por você, pela sua família, por você que faz parte da família dos devotos. Preocupados com o exterior, os fariseus não eram capazes de ver o que passa no coração de cada pessoa humana. Eles podiam pensar na lei e não podiam pensar na vida, na sinceridade, no desejo interior das pessoas. Jesus, ou ao contrário, olhava pelas pessoas, o seu interior, e não para a parte exterior. Sabiam que Jesus podia
devolver a vida e dar o perdão àquele pobre coitado como o fez. Isto não agradou aos judeus que continuaram a perseguir Jesus. Na alegria de estarmos na capela São José no início desta semana, fiquemos de pé para darmos início à nossa Santa Missa cantando. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Eu sou o caminho, a verdade. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Guardo no meu coração tua palavra, para não te ofender. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz do nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Peçamos perdão pelas vezes que julgamos o irmão pela aparência e não pela sua vida interior, suas conquistas, sua caminhada, criando assim divisão, distanciamento, e pecamos contra o irmão, contra Deus, e isso vai nos afastando do convívio. Portanto, peçamos perdão. Senhor, sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós, piedade. Levantando as nossas mãos, piedade, piedade de nós, piedade, piedade. Piedade de nós, Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós, piedade, piedade. Piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, que sois a verdade que ilumina os povos. Tende piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade, piedade.
Coloque as suas mãos no coração de onde emana os nossos sentimentos, pedindo perdão de coração. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Ó Deus, olhai com bondade os que redimistes e adotastes como filhos e filhas, e concedei aos que creem no Cristo a verdadeira liberdade e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados, liturgia da palavra, estamos no mês da Bíblia, presta mais atenção na palavra de Deus. Portanto, agora, ouçamos com muita atenção. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, é voz geral que está acontecendo entre vós um caso de imoralidade, e de imoralidade tal que nem entre os pagãos costuma acontecer. Um dentre vós está convivendo com a própria madrasta. No entanto, estáis inchados de orgulho, ao invés de vestir de luto, a fim de que fosse retirado do meio de vós aquele que assim procede? Pois bem, embora ausente de corpo, mas presente em espírito, eu julguei como se estivesse aí entre vós esse tal que tem procedido assim. Em nome do Senhor Jesus, estando vós e eu espiritualmente reunidos com o poder do Senhor nosso Jesus, entregamos tal homem a Satanás para a ruína da carne, a fim de que o espírito seja salvo no dia do Senhor. Vós vos gloriais sem razão. Acaso ignorais que em um pouco de fermento leveda a massa toda? Lançai fora o fermento velho, para que sejais uma massa nova, já que deveis ser sem fermento. Pois o nosso Cordeiro Pascal, Cristo, já está imolado. Assim, celebremos a festa, não com velho fermento, nem com fermento de maldade ou perversidade, mas com os pães ázimos de pureza e de verdade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Na vossa justiça, guiai-me, Senhor. Na vossa justiça, guiai-me, Senhor. Não sois um Deus a quem agrade a iniquidade. Não pode o mal morar convosco, nem os ímpios poderão permanecer perante os vossos olhos. Na vossa justiça, guiai-me, Senhor. Detestais o que pratica a iniquidade e destruís o mentiroso. Ó Senhor, abominais o sanguinário, o perverso e enganador. Na vossa justiça, guiai-me, Senhor. Mas exulte de alegria todo aquele que em vós se refugia. Sob a vossa proteção se regozijem os que amam vosso nome. Na vossa justiça,
guiai-me, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Minhas ovelhas escutam minha voz, minhas ovelhas a me escutar, eu as conheço e elas me seguem. Me seguem a caminhar. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Aconteceu, num dia de sábado, que Jesus entrou na sinagoga e começou a ensinar. Aí havia um homem cuja mão direita era seca. Os mestres da lei e os fariseus o observavam para verem se Jesus iria curá-lo em dia de sábado e assim encontrarem motivo para acusá-lo. Jesus, porém, conhecendo seus pensamentos, disse ao homem da mão seca: levanta-te, fica aqui no meio. Ele se levantou e ficou de pé. Disse-lhes Jesus: eu vos pergunto, o que é permitido fazer no sábado? O bem ou o mal? Salvar uma vida ou deixar que se perca? Então Jesus olhou para todos os que estavam ao seu redor e disse ao homem: estende a tua mão. O homem assim o fez, e sua mão ficou curada. Eles ficaram com muita raiva e começaram a discutir entre si sobre o que poderiam fazer contra Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saudemos a palavra de Deus. Sentados, por gentileza. Meu irmão, minha irmã, você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos nossos aplicativos, você que veio nessa manhã aqui no santuário louvar e agradecer a Deus. Olha a sua mão. Pode olhar para a sua mão. O que que a sua mão tem feito? O bem, o mal? Tem ajudado, tem condenado, tem ajudado alguém, ou tem feito alguém sofrer? Mão. Pois bem, a mão nossa, ela tem um sentido muito grande para o ser humano. A gente vê que os nossos irmãos que não têm braços e mãos, quanto é difícil para eles sobreviverem a uma forma de que eles não conseguem pegar, e muitos têm que trabalhar de um outro modo, pegar com os pés,
Conheço gente que pinta com os pés e pinta melhor do que eu não sei nem pintar. Dureza, né? Que derrota. E a gente tem que olhar que o irmão passa dificuldade. Jesus hoje entrou na sinagoga e ali ele encontrou o homem com a mão seca. Aqueles que estavam ao redor de Jesus, que é um bando de gente de cabeça dura, que poderia ter aproveitado o Senhor junto deles e crescer na sua caminhada, não, foram ali para o quê? Observar o que Jesus estava fazendo no dia de sábado. Porque o dia de sábado para eles não pode ser feito nada. Dia de sábado é o dia de descanso, porque Deus descansou no sábado. Descansou do quê? Do trabalho que ele teve de construir o mundo e no sábado descansou. Então a nossa mão, ela é vista como trabalho. Lava, passa, cozinha, abre, fecha. Com as nossas mãos, nós colocamos as nossas roupas. Com a nossa mão, assinamos leis justas, mas também assinamos leis injustas. Olha o que que a mão anda fazendo, né? Pois é. E aí, quando Jesus encontrou aquele homem com a mão seca, com toda a sua dificuldade, Jesus pede o quê? Olha, vem aqui no meio. O que que está no meio? Se eu pôr qualquer pessoa aqui no meio, todo mundo está olhando para ela. Ela passa a ser o centro. Então Jesus já começou a incutir na cabeça de todo mundo que não era o sábado importante. Importante são as pessoas. Trouxe o homem para o centro. E este homem ficou de pé. O que que significa estar de pé? Eu estou de prontidão. Eu estou disponível. Eu estou aqui. Quando a gente senta, nós estamos igual todo mundo. Se alguém levantar, todo mundo vai olhar. Por que que aquela pessoa levantou? Por quê? É o destaque. Jesus trouxe no centro. O homem, ele ficou de pé. E aí Jesus pergunta, o que é importante no sábado? Fazer o bem ou fazer o mal? Salvar uma vida ou deixar que essa vida sofra e morra? Não, Jesus vai mostrar que o sábado, ele não pode estar acima da pessoa. É a pessoa que está acima. Por isso que Jesus fala, olha, não é o homem feito para o sábado, é o sábado que foi feito para o homem. Estenda a sua mão. Ele estende a mão e a mão ficou curada. Então agora aquele homem volta para a sua dignidade. Agora aquele homem pode pegar. Agora aquele homem pode dar a mão a alguém, porque muita gente não queria nem tocar naquele homem de mão seca para não se tornar impuro. E aí Jesus está mostrando que a impureza não está aqui. A impureza está no nosso interior. E o nosso interior é daquele que deve fazer o quê? O bem. É isso que Jesus está pedindo hoje para cada um de nós. E foi isso que Jesus pediu para aquele povo de coração duro ali na sinagoga. Olha para o irmão, vocês vivem mais a lei. Por isso que eu pedi logo no início para você olhar a sua mão. Olha quantas vezes a gente usa a mão, começa a observar no seu dia. A mão, o que eu ponho a mão? A gente usa a mão no casamento, não é? Põe aliança, o casal que dá a mão para assumir os seus compromissos. A mão é aquela que transforma a nossa vida. A mão que vai cozer. Né? Tanto no cozer de fazer comida, quanto no cozer de costura. Então, a mão que faz, a mão que age na vida do irmão e da irmã. Usemos nossas mãos para o bem. Jesus vai usar hoje a mão para o quê? Acolher, salvar, dar vida
para aquele homem, e que a nossa mão possa ajudar aquilo que está no nosso coração, e não atrapalhar com o que está no nosso coração. Tem muita gente usando a mão para fazer o mal, que está lá no coraçãozinho. Ou, se tivessem olhado a atitude de Jesus, aquele povo, e aprendido com o Mestre, vamos fazer o bem com o coração para o irmão e irmã. Salvar vidas, não importa se é sábado ou não. Estão preocupados com lei e não estão preocupados com vida. Preocupemos com a vida e não com a lei, porque com a vida vamos salvar. Mão que se estende para o irmão erguer-se, ficar de pé no meio. Então a nossa vida deve ser de observar o irmão como centro da nossa vida, como assim fez Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Coloquemos nas mãos de Deus nossas preces, orações, respondendo: Deus da vida, escutai vosso povo. Vamos repetir? Deus da vida, escutai vosso povo. Supliquemos a Deus, Pai Todo-Poderoso, que em Jesus, seu Filho, nos concede a abundância da vida, dizendo confiantes: Deus da vida, escutai vosso povo. Fazei resplandecer na Igreja e na sociedade a verdadeira liberdade e a paz. Deus da vida, escutai o vosso povo. Despertai nos cristãos a força da profecia, para que testemunhem com a palavra e a vida a verdade de Cristo. Deus da vida, escutai o vosso povo. Ajudai-nos, por vossa graça, a ter um coração simples e acolhedor, e esteja bem longe dele o orgulho, o egoísmo e a autossuficiência. Deus da vida, escutai vosso povo. Inspirai vossos filhos romeiros e peregrinos na verdade do Evangelho e na força da união da comunidade. Deus da vida, escutai vosso povo. No silêncio, você que está em casa rezando conosco, pela nossa TV Aparecida, pelos aplicativos, você que está aqui na capela São José, agora nesse silêncio, coloque suas preces nas mãos de Deus. Obrigado, Senhor, por vosso amor infinito e tão presente em nossa vida. Obrigado por nos amar e nos terdes dado Jesus, vosso Filho e nosso Redentor. Amém. Podem sentar agora a liturgia eucarística, colocar no altar frutos do nosso trabalho, da nossa mão que ajuda a humanidade. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pode fazer agora o seu ofertório ligando 0302-10-1210, ou você direciona o seu celular para esse QR Code que está aí na sua tela da TV, e ele vai conduzir você onde você faz o seu ofertório. Você que está aqui na Capela São José, nos corredores aqui, nós temos os cofres. Faça a sua oferta, a sua generosidade. Cantemos! Que maravilha, Senhor, estar aqui. Sente-se igreja reunida a celebrar. Apresentamos os frutos do caminho, do pão e vinho, ofertas deste altar. Bendito sejais por todos os dons, bendito sejais pelo vinho e
pelo pão. Bendito, bendito, bendito seja Deus para sempre. Bendito, bendito, bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Ó Deus, fonte da verdadeira piedade e da paz, concedei que vos honremos dignamente nesta celebração e pela fiel participação nos sagrados mistérios, sejam reforçados os laços que nos unem. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É justo e nos faz todos ser mais santos, louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. É Ele o sacerdote verdadeiro, que sempre se oferece por todos nós, mandando que se faça a mesma coisa que se fez naquela ceia derradeira. Por isso aqui estamos reunidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando a nossa voz à voz dos anjos e de todos os santos, para rezar: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Ó Pai, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai o vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite que ia ser entregue, sendo com os seus apóstolos, Jesus tomou o pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças. Partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isso é mistério da fé. Toda vez que comemos deste pão, toda vez que bebemos deste vinho, recordamos a paixão de Jesus Cristo e ficamos esperando sua vinda. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão,
Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebemos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei a vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós, na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao vosso servo Papa Francisco, ser bem firme na fé, na caridade, e a Orlando, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da igreja, com São José, o seu esposo, os apóstolos e todos os que nesta vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. Abri as portas da misericórdia aos que chamastes para outra vida. Acolhei-os junto a vós, bem felizes, no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos aqui reunidos, somos um povo santo e pecador. Dai forças, dai-nos a graça de participar do vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Com fé e confiança, rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegou o nosso momento da comunhão. Aproxime-se do ministro
realize a sua comunhão. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos aplicativos, faça agora a sua comunhão espiritual. Cantemos. Eu não sou digno, ó meu Senhor. Eu não sou digno de que tu entres, ó meu Senhor. Na minha casa, porque és tão santo, eu pecador, eu nem me atrevo a te pedir este favor. Eu não sou digno, ó meu Senhor. Eu não sou digno de que tu entres, ó meu Senhor. Na minha casa, meu coração é tão pecador que eu nem me atrevo a te pedir este favor. Mas se disseres uma palavra, a minha casa se transforma. Uma palavra é suficiente, suavemente ela nos salvará, suavemente ela nos Graças e louvores sejam dados a cada momento. Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Senhor, que alimentais e fortaleceis vossos fiéis com o pão da palavra e da Eucaristia, concedei-nos desfrutar de tal modo destes dons do vosso amado Filho, que mereçamos para sempre viver em comunhão com Ele, que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Peçamos a São José que proteja a nossa família e guarde sempre rumo à casa do Pai. Cantemos. De alegres cantemos, a Deus demos louvor, ao Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede
de nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida do menino Jesus, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Amém. Voltando nosso olhar para Nossa Senhora, estendendo as nossas mãos, consagrando nossa família, nossa romaria, cada um de nós, cantemos. Minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós. Errei prova da minha devoção, vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai, defendei-me como filho consagrado vosso. Amém. Como filho consagrado vosso. Amém. Dai-nos a bênção. Dai-nos
Deus a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Você que está nos seguindo pela TV Aparecida, não desliga, vem aí a bênção da manhã com a Dani, nossos missionários redentoristas. Olhe sua mão. Nossos irmãos que leem Libras vão entender esse gesto. Façamos assim, ó, todo mundo. Sabe o que significa? Estamos batendo palma para Nossa Senhora. Então isso, para quem sabe Libras, está vendo que nós estamos batendo palmas. Agora batemos palma. Viva Nossa Senhora Aparecida! O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Bom dia a todos. Uma salva de palmas para nós que viemos rezar. Aparecida, Mãe Aparecida.